Olá, pessoal! Se inscreva no nosso canal Historinhas Mágicas e deixe seu like. A vaca que botou um ovo, de Andy Cutbill. A vaca mimosa estava deprimida, muito triste mesmo. Que foi, Mimi? Cacarejaram as galinhas. É que eu não tenho nada de especial, disse Mimosa. Não sei andar de bicicleta e plantar bananeira como as outras vacas. Eu me sinto tão comum. Naquela noite, as galinhas arquitetaram um plano muito esperto. Cococó, cococó, cococó! Elas cochicharam. Na manhã seguinte, havia uma agitação danada no curral. Eu botei um ovo! Mimosa deu um grito estridente. Todas as outras vacas ficaram sem fala. Nenhuma delas tinha jamais botado um ovo. Até o fazendeiro veio correndo. Por Deus do céu! Ele gritou. A mimosa botou um ovo! A mulher do fazendeiro ligou para o jornal da cidade. Veio gente de lá e de cá. Temos muito orgulho da mimosa, anunciou o fazendeiro para a multidão. Agora, a mimosa se sentia muito mais especial e as galinhas ficaram satisfeitíssimas. Mas as outras vacas, nem tanto. Agora, ninguém acha nada demais a gente andar de bicicleta e plantar bananeira. Tem alguma coisa esquisita acontecendo. Vacas não botam ovo. As galinhas é que botam ovo. Nós não acreditamos que foi você que botou o ovo, as vacas disseram para a Mimosa. Achamos que essas galinhas é que armaram tudo isso. Mimosa ficou chocada. Ah, é? Então provem, responderam as galinhas. Então, todo mundo resolveu esperar. Dia após dia, as vacas espiavam, enquanto Mimosa ficava sentada em cima do ovo, para ele ficar quentinho, mas nada acontecia. Até que numa manhã, de repente, ouviu-se um barulhinho. Tap, tap, tap. Vai nascer! Gritou uma das vacas. Quando Mimosa se levantou, o ovo rachou, abriu-se. E dele saltou uma bolinha marrom e cheia de penas. Não falei? Disse uma das vacas balançando a cabeça. Uma galinha! Então, a criaturinha olhou para a Mimosa e... Mu! Ela gritou bem alto. Mimosa sorriu e abraçou o seu bebê bem forte. Uma vaca, ela disse baixinho, e deu à sua filhinha o nome de Daisy. Sim, Salabim, esta historinha chegou ao fim. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like. Tchau!